Fala Alfredão, fala Jéssica, que maravilha! Mais uma aulinha de resolução de questões. Eu tenho certeza que você está desenvolvendo muito. Beleza, antes de a gente começar, o material já está aqui na descrição do vídeo. Pega lá, tem um linkzinho, puxa esse material para a gente trabalhar junto. Outra, quer mais informações sobre os sais minerais que então vamos trabalhar hoje? O link para aula de sais minerais também está aqui embaixo. Se você tem dúvida, Assiste a aula primeiro, depois vem para cá para gente resolver questões. Beleza, galera? Tranquilo. Vamos começar. Vamos brincar. Então já dá esse like aqui. Já se inscreve no canal para gente não perder muito tempo. E roda essa vinheta. Vamos, galera. Vamos trabalhar. Primeira questão. Olha aqui, ó elementos que fazem parte da constituição da molécula de ATP, clorofila e hemoglobina. ATP, adenosina trifosfato. Ó, adenosina trifosfato. Eu vou ter tanto o ácido, o nucleotídeo, né, que ele é formado por radical fosfato, pentose e base nitrogenada. Beleza? Então esse cara aí tem esses três componentes. A clorofila, importantíssimo sal mineral, importantíssimo para a formação da clorofila, é o magnésio. Você não pode esquecer disso. E a hemoglobina, o ferro. Fechado? Então, quais são as opções que tem isso aí? Ó, na letra A fala magnésio, ferro e fósforo. Pode ser? Pode, mas não nessa ordem. Né? Ele está falando respectivamente. Letra B: ferro, magnésio e fósforo. Todas as alternativas. Tem essas possibilidades, então tem que saber a ordem apenas que a gente encontra na letra C. Não esquece disso, hein? 2. Devem constar na dieta humana íons correspondentes aos seguintes elementos químicos, exceto: vamos lá: cálcio é importante, sim, para formação de ossos, dentes, contração muscular, coagulação sanguínea, beleza? São algumas funções aí do cálcio. Coro. Participa, por exemplo, da formação do suco gástrico. Lembra que existe lá o HCl? Então, importantíssimo também. Ferro, acabamos de falar, formação da hemoglobina. Sódio, importantíssimo para a regulação do controle osmótico, condução do impulso nervoso, beleza? E é mercúrio. Para que serve o mercúrio? Não, ele é um metal pesado, se acumularia no nosso organismo, prejudicando, beleza? Então, questão 2, resposta letra E, que seria o errado. Olha a questão 3. No Alasca, o salmão é capturado pelos ursos durante a desova. Lembra que ele vai subindo lá o, o rio? As partes do peixe não consumidas pelo urso servem de alimento para outros animais e de fertilizante para as plantas. Já se observou que plantas ribeirinhas das regiões onde o urso se alimenta de salmão... Crescem três vezes mais do que plantas de outras áreas. Isso se deve ao fato de que as carcaças dos peixes descartadas pelos ursos enriquecem o solo com um dos macronutrientes mais importantes para, para o crescimento da planta. Que macronutriente o texto se refere? Galera, tem que lembrar: o vegetal está fixo no solo, ele depende que os recursos estejam no solo. Quanto mais recursos eu tiver no solo, eu não, né? O vegetal tiver no solo, maior vai ser a disponibilidade, obviamente, e, consequentemente, ele garante mais o seu crescimento. Perfeito? O principal nutriente para crescimento de vegetal que você tem que ter na cabeça é o nitrogênio. Um dos principais é esse, o nitrogênio. Por quê? Porque o nitrogênio ele vai fazer parte da principal molécula do nosso organismo ou das principais moléculas do organismo que são proteínas formada por aminoácidos, e o aminoácido tem nitrogênio, e os ácidos nucleicos, os nucleotídeos, que você tem que saber que também tem nitrogênio lá, as bases nitrogenadas. Então é um elemento importantíssimo para o desenvolvimento do vegetal e para o nosso também, tá gente? Então seria o ferro? Não. Seria o zinco? Não. Seria o cloro? Não. Dê o nitrogênio e a letra E fala o manganês, viu, viu? E se ele botasse o, o magnésio? Aí ia ter briga de cachorro grande. Porque o vegetal precisa de magnésio para quê? Para realizar fotossíntese. Então isso que você tem que entender também. Beleza? Por isso que ele não botou o magnésio aí. Fechado? Tranquilo? Então, resposta à letra D. Na 4 fala assim: ó. Os elementos químicos da coluna superior, é, para você associar, né? Com a, associa os elementos químicos da coluna superior com as informações. Orgânicas com as funções orgânicas na coluna inferior, perfeito. Vamos lá: um magnésio, a gente já falou. Magnésio forma o que? Muito bem, clorofila. Cadê ela? Tá aqui ó: formação de tecido, transporte de oxigênio, assimilação de energia luminosa. Ué, mas não é clorofila? É quem faz a assimilação da energia luminosa? Clorofila, deu para entender a parada. Letra aí: o dois, potássio formação de tecido, não transporte oxigênio, não assimilação, a gente já viu, equilíbrio de água no corpo pode ser e transmissão de impulso nervoso também pode ser. Vamos ver se tem sódio. Ó, já vi que tem sódio ali e a gente vai ver qual a possibilidade que ele dá em relação a isso aqui. Na próxima é o cálcio. O cálcio a gente vai ter aqui, ó, cadê? O cálcio a gente vai ter aqui. Vamos lá. Formação de ossos e dentes, beleza. E depois vem o que? O iodo. Faltou o iodo que eu falei. O iodo. Formação de tecido não transporte, não assimilação. Ah, então tem uma opção a mais. Não tem nada relacionado ao iodo. O iodo faria parte aí do hormônio da tireoide, beleza? O hormônio da tireoide. A gente vai ter aí. Ah, cadê? Não tem essa opção. Então. Beleza, foi? Deixa eu só, tá? Vamos embora. É... Quatro, cálcio formação de óxido o sódio, equilíbrio osmótico também e transmissão do impulso nervoso. A gente vai ver aí pelas opções o que é que a gente pode marcar, beleza? Porque tanto o sódio quanto o potássio promove isso. Lembrando que o sódio tem maior concentração fora da água ou oh, fora da água fora da célula e o potássio tem maior concentração dentro da célula então por isso a gente pode considerar o potássio como maior responsável pela, pela concentração de água né ou pela disponibilidade de água regulação osmótica porque ele está dentro da célula ele que vai de fato resolver essa pane para a gente beleza e o ferro transporte de oxigênio porque ele forma a hemoglobina então vamos ver as opções aí eu já sei que Formação de ossos de, do tecido ósseo é o cálcio, então começa com 4. Ou é a letra A, ou é a letra C. Perfeito. Depois transporte de oxigênio. Transporte de oxigênio é o ferro. É 6, né? Então eu já sei que é a letra C. Então ele considerou aí depois 1 um e 5 pra gente. Perfeito. E é uma estratégia boa também para que a gente responda às questões. Beleza? eliminação, isso é estratégia de prova. Questão 5. Considere um grupo de pessoas com características homogêneas no que se refere à cor da pele. Assinale a alternativa dentre as apresentadas que corresponde às pessoas do grupo que têm maior chance de apresentar deficiência de vitamina D. Vitamina D, você deve lembrar que ela é produzida pelo nosso organismo e, e se você não sabe ainda sobre vitaminas, assiste aí no canal. A aula sobre vitaminas, a gente vai resolver questões sobre isso também. Mas vitamina D, ela é produzida pelo nosso organismo e ativada pelo sol quando em contato na pele. E que estão mais sujeitas às fraturas ósseas. Lembre-se, a vitamina D, ela aumenta a taxa de absorção de cálcio lá no intestino. Lá no intestino, tá? Que intestino? Lá no intestino. E cálcio faz parte da formação de ossos e dentes. Então, quem tem menor quantidade de vitamina D terá prejuízo aí na, na, no fornecimento de cálcio. Aí ele bota, ó, letra A: quem está mais sujeito a isso? Ah, indivíduos que ingerem alimentos ricos em cálcio, como ovos, derivados. Não, quem ingere alimento rico em cálcio tem o um maior fornecimento de cálcio. Perfeito. Indivíduos que ingerem que ingerem alimentos pobres em cálcio, pode ser? Ovos e derivados de leite e que frequentam, frequentemente tomam sol. Pera aí. Primeiro que ovos e leite têm alta quantidade de cálcio Se ele ainda frequenta o sol, então não estaria certo. Letra C, indivíduos que ingerem alimentos pobres em cálcio, beleza. Como ovos e leite, não, isso não é um exemplo. Letra D, indivíduos que ingerem alimentos ricos em cálcio. Não, se for rico em cálcio, o cara vai ter... Um fornecimento grande não vai ter fraqueza nos ossos. Indivíduos que ingerem alimentos pobres em cálcio, como frutas, cítricas e arroz, e re... raramente tomam sol. Aí sim, perfeito. Resposta letra E. Deu para entender a parada? A vitamina D é importante para quê? Aumentar a fixação de cálcio pelo intestino. Então não adiantaria eu só tomar banho de sol, porque se eu tomar banho de sol, ativa a vitamina D. E eu preciso ter o cálcio para absorver também. Beleza, é isso? Tranquilo? Letra E. Seis: seis. Os sais minerais são reguladores e desempenham diversas funções relacionadas com o metabolismo. São considerados ativadores enzimáticos e essenciais para o funcionamento celular. Sobre isso, é correto afirmar que, vamos lá, a. O sódio interfere na pressão arterial e no volume celular? Sim. O sódio tem uma capacidade de puxar água para perto dele. Potencial osmótico absurdo. Então ele puxa água para perto dele. No que ele puxa essa água, o que, é que acontece? Aumenta o volume. Seja intracelular ou extracelular ou dentro do plasma, vai aumentar o volume, alterando a pressão. Letra B. A condução do impulso nervoso nos nervos, nos músculos e na contra. Na contra e no coração é desempenhada pelo ferro. Opa, condução de impulso nervoso pelo ferro? Não. Beleza, letra C. O enxofre atua na produção de hormônios pelas glândulas tireoides. Não é o enxofre, é o iodo, beleza? Letra D. A coagulação sanguínea depende diretamente do potássio, do potássio, íons cálcio e a vitamina K que vão participar, lembra? Tromboplastina, inibeparina, íons calcitamina K. Aí sim, beleza? Vai participar, não o potássio. Cuidado, ah, mas não é K de vitamina K e K de potássio? Nada a ver, viu? Não fala isso não. Olha a letra E, o magnésio faz parte da hemoglobina. Verdadeiro ou falso? Falso. Então, resposta correta, letra A. Como a gente falou lá, em relação na pressão sanguínea e no volume celular. Perfeito. Sétima questão. O iodo. acabou -se. Pronto. Falou do iodo, você já tem que lembrar de quê? Fala, tem que lembrar de quê? Muito bem, tireoide. Falou de iodo, é tireoide. Os hormônios T3 e T4. Triodotironina, tetriodotironina. Beleza? Não esquece disso. Uh, o iodo é um elemento químico abundante em alimentos como fruto do mar esse elemento é essencial para a produção de hormônios das glândulas endócrinas denominada tireoide, não vou nem comentar mais, já falamos bastante sobre isso. Beleza? Questão 8. A respeito de alguns minerais, de suas funções no organismo humano e suas principais funções na alimentação, assinale o que for correto. 1. Um, o ferro é um componente da hemoglobina, da mioglobina e de enzimas respiratórias, perfeito. O fígado de boi é fundamental, cadê? O fígado de boi é uma fonte, fonte rica desse componente é, na forma oxidada, perfeito. Então um correto. Dois. O sódio é o principal cátion do líquido intracelular, não. Extracelular. Intracelular é o potássio. Quatro. O iodo. É um dos componentes dos hormônios da tireoide e é encontrado na substância NaCl. Não, na substância NaCl não. A gente encontra ele no sal, beleza, mas não na substância NaCl. Se for na substância NaCl, a substância NaCl é só NaCl. Agora, no sal de cozinha é adicionado o iodo, beleza? Tranquilo. 8. O enxofre é um componente essencial na produção de lipídios. E sua fonte principal são os sulfatos presentes nas águas minerais. na, Esquece isso, beleza? No enxofre não vai participar disso, não. Agora, se fosse falar do enxofre na participação de proteínas, beleza. Porque a gente vai ter lá as pontes de enxofre. Alguns aminoácidos têm um radicalzinho lá com enxofre, aí beleza. 16. O cálcio é um elemento essencial na coagulação sanguínea, sendo encontrado em leite. Perfeito. Então, a resposta seria 1 e 16 que dá 17, beleza o somatório? Olha aí a próxima, 9. O sódio componente que aparece uh, descrito nos rótulos de alimentos é considerado um dos vilões da boa alimentação. O seu consumo excesso, em excesso, né, o seu consumo excessivo pode causar... O que é que o sódio faz? Ele puxa a água para perto, um malefício, né? No que ele em excesso puxa muita água, pode aumentar ou vai aumentar o volume sanguíneo, aumentando a pressão arterial, então hipertensão. Mas ele é um cátion, né? É cátion ânion. Quem ganha elétron é o ânion, quem ganha ânion. Foi não foi? Quem ganha ânion. Beleza? E quem perde é o cátion, então ele é um cátion, porque fica maisinho, né? Útil para o metabolismo humano, pois participa da, na fisiologia, por exemplo, nervosa. Então, na condução do impulso nervoso, né? Então, resposta, letra B. Beleza? E a última questão, se você já chegou até aqui, tá junto comigo até agora, Ei, deixa o like, comenta, tira a tua dúvida, se inscreve no canal. Beleza? E não esquece, está com dúvida em sais minerais? A aula está aqui, aqui embaixo. Pega esse materialzinho também no link aqui. Beleza? Então, questão 10. Os seres vivos necessitam de diversos tipos de sais minerais para funcionamento eficaz das células na espécie humana. Por exemplo, os íons de cálcio, dentre outras funções, participam da contração muscular e da formação de ácido clorídrico? Não. Coagulação sanguínea e das moléculas de ácido nucleico? Não. Coagulação sanguínea vai, mas ácido nucleico não. Letra C. Coagulação sanguínea e contração muscular? Perfeito. Composição dos ossos na formação da hemoglobina? Não. Composição dos ossos? Sim. Formação da hemoglobina? Não. Formação de hemoglobina? Não. E constituição de hormônio da tireoide? Também não. Então, resposta letra C. Beleza, galera? Tranquilo? Poxa, chegamos juntos até aqui. Tenho certeza que acrescentou alguma coisa para você. O material tá na descrição do vídeo. A aula completa sobre sais minerais também tá aqui embaixo. E eu tenho certeza que você não vai perder. Se inscreve no canal, ativa o sininho, dá o um like nesse vídeo. Chegamos juntos até aqui, beleza, galera? Tamo junto e até a próxima.